In this video, we'll be going over 100 of some of the most frequently used verbs in conversational Brazilian Portuguese, along with their conjugations in three of the most commonly used tenses: the present tense and the two main past tenses, the preterite, which is used to describe one-off completed past actions, and the imperfect, which is used to describe ongoing or repeated past actions. Now, if you master just these three tenses for the verbs we're about to cover, not only will you be able to talk about the present and past, you'll also be able to talk about the future. Why? Because in the spoken language, the two most common ways of expressing the future are, one, the present tense, when the future is implied by context, usually occurring in the very near future, or two, by taking the present tense of the verb ir plus the infinitive or unconjugated form of the verb, kind of like in English how going to is used to express the future. Now, obviously, you'll eventually want to learn a lot more than just these three verb forms, but just knowing these three will allow you to unlock a huge part of what you need for everyday conversations. And if you can master them for the verbs we'll be going over, you should be able to intuitively understand how they work for all verbs in Portuguese. So how to use this video? What I suggest doing is breaking it up into two phases. The first is the familiarity phase, where you go through all 100 verbs just to get acquainted with them and get a feel for how they work. The next phase is the self-testing phase, where you test your ability to recall the conjugations. I would work through 10 a day, and for each verb, you can pause the video and try recalling the conjugations before they show up on the screen. I'd say a realistic goal to have these verbs mastered is 3 months. And once you've built that foundation, you are on your way. Learning everything else will be so much easier. If you'd like to have a PDF guide of this video for reference, you'll find a link below in the description. For more in-depth explanations on how the verb system works, you can also check out my Portuguese verb conjugation crash course. So just a quick review of the three main types of verbs in Portuguese. You have those that end in AR, ER, and IR. Let's start by taking a look at our first group of verbs, which are those that end in AR. Just to give you a quick look at the verb endings for AR verbs for your reference, our first verb is acabar. In the present tense, you have eu acabo. Você, ele, ela, a gente acaba. Just to keep things really simple, we won't cover the conjugations for nós in this video. Then you have eles, elas, vocês acabam. In the past preterite, acabei, acabou, acabaram. In the past imperfect, acabava, acabavam. O evento acabou. Aceitar. Aceito, aceita, aceitam. Aceitei, aceitou, aceitaram. Aceitava, aceitavam. Eu aceitei o convite. Achar. Acho, acha, acham. Achei, achou, acharam. Achava, achavam. Eu acho que é importante. Ajudar. Ajudo, ajuda, ajudam. Ajudei, ajudou, ajudaram.
Ajudava, ajudavam. Ele sempre me ajuda. Amar. Amo, ama, amam. Amei, amou, amaram. Amava, amavam. Eu amo aprender idiomas. Andar. Ando, anda, andam. Andei, andou, andaram. Andava, andavam. Eu sempre andava pelo parque. Comprar. Compro, compra, compram. Comprei, comprou, compraram. Comprava, compravam. Eu comprei um carro ontem. Cantar. Canto, canta, cantam. Cantei, cantou, cantaram. Cantava, cantavam. Você canta muito bem. Chegar. Chego, chega, chegam. Now here you'll notice with cheguei that there's an added U. This is just a spelling change to preserve the hard G sound. Chegei. Because without the U, it would be pronounced chegei. You'll see this added U with verbs that end in G-A-R, like chegar. Cheguei, chegou, chegaram. Chegava, chegavam. Quando você chega? When you arrive. Contar. Conto, conta, contam. Contei, contou, contaram. Contava, contavam. Te conto uma história. Deixar. Deixo, deixa, deixam. Deixei, deixou, deixaram. Deixava, deixavam. Eu sempre deixava as janelas abertas. Entrar. Entro, entra, entram. Entrei, entrou, entraram. Entrava, entravam. Eles entraram no carro. Estudar. Estudo, estuda, estudam. Estudei, estudou, estudaram. Estudava, estudavam. Você estudou ontem? Escutar. Escuto, escuta, escutam. Escutei, escutou, escutaram.
Escutava, escutavam. Eu escuto música brasileira. Ensinar. Ensino, ensina, ensinam. Ensinei, ensinou, ensinaram. Ensinava, ensinavam. Eu te ensino inglês. Encontrar. Encontro, encontra, encontram. Encontrei, encontrou, encontraram. Encontrava, encontravam. Eu encontrei meu amigo ontem. Falar. Falo, fala, falam. Falei, falou, falaram. Falava, falavam. Eu falo um pouco de português. Ficar. Fico, fica, ficam. With fiquei, the C gets replaced by QU. This is to preserve the hard C sound. Fiquei. Because without the QU, it would be pronounced fisei. You'll see the spelling change with verbs ending in C-A-R like ficar. Fiquei, ficou, ficaram. Ficava, ficavam. Você ficou doente? Ganhar. Ganho, ganha, ganham. Ganhei, ganhou, ganharam. Ganhava, ganhavam. Ele nunca ganha. Jantar. Janto, janta, jantam. Jantei, jantou, jantaram. Jantava, jantavam. A gente sempre jantava junto. Lavar. Lavo, lava, lavam. Lavei, lavou, lavaram. Lavava, lavavam. Vocês já lavaram os pratos? Lembrar. Lembro, lembra, lembram. Lembrei, lembrou, lembraram. Lembrava, lembravam. Você lembra do Alex? Levantar. Levanto, levanta, levantam. Levantei, levantou, levantaram. Levantava, levantavam. Ontem eu levantei cedo. Limpar. Limpo, limpa, limpam. Limpei, limpou, limparam. Limpava, limpavam.
Eu limpava meu quarto todos os dias. Ligar. Ligo, liga, ligam. Liguei, ligou, ligaram. Ligava, ligavam. Meu irmão me ligou ontem. Mandar. Mando, manda, mandam. Mandei, mandou, mandaram. Mandava, mandavam. Ele me mandou uma mensagem. Mudar. Mudo, muda, mudam. Mudei, mudou, mudaram. Mudava, mudavam. Tudo mudou. Pagar. Pago, paga, pagam. Paguei, pagou, pagaram. Pagava, pagavam. Quanto você pagou? Parar. Paro, para, param. Parei, parou, pararam. Parava, paravam. Parou de chover. Passar. Passo, passa, passam. Passei, passou, passaram. Passava, passavam. Eu passei uns dias no Rio. Perguntar. Pergunto, pergunta, perguntam. Perguntei, perguntou, perguntaram. Perguntava, perguntavam. Eu já perguntei para ele. Pensar. Penso, pensa, pensam. Pensei, pensou, pensaram. Pensava, pensavam. Eu pensava que ele era um cara legal. Praticar. Pratico, pratica, praticam. Pratiquei, praticou, praticaram. Praticava, praticavam. Eu pratico meu português todos os dias. Precisar. Preciso, precisa, precisam. Precisei, precisou, precisaram. Precisava, precisavam. Eu preciso praticar mais. Procurar. Procuro, procura, procuram. Procurei, procurou, procuraram. Procurava, procuravam.
Eu procurava alguém para praticar meu português. Trabalhar. Trabalho, trabalha, trabalham. Trabalhei, trabalhou, trabalharam. Trabalhava, trabalhavam. Minhas amigas trabalham lá. Tirar. Tiro, tira, tiram. Tirei, tirou, tiraram. Tirava, tiravam. Você tirou fotos? Usar. Uso, usa, usam. Usei, usou, usaram. Usava, usavam. Eu usava óculos. Viajar. Viajo. Viaja, viajam. Viajei, viajou, viajaram. Viajava, viajavam. Você viaja muito? Visitar. Visito, visita, visitam. Visitei, visitou, visitaram. Visitava, visitavam. Visitei minha família. Virar. Viro, vira, viram. Virei, virou. Viraram. Virava, viravam. Ele virou cristão. The next verbs we'll be looking at follow the same conjugation patterns as the other AR verbs we just saw, except that they also have pronunciation changes. Let's take the verb acordar as an example. The O in acordar is pronounced with a closed O, which is like the O in the English word cold. But then pay attention to how it's pronounced in the present tense forms below. Acordo, acorda, and acordam. So it changes to an open O, which is like the A in awesome. Since it's hard to tell just from the spelling when an O should be pronounced as an open O like this, for purposes of this tutorial, we're going to use this open O symbol to indicate that we need to pronounce it as aw, as in awesome, keeping in mind that it's really spelled with a regular O. So once again in the present tense, you have acordo, acorda, and acordam. Acordei, acordou, acordaram. Acordava, acordavam. Acordei às 7 horas. Adorar. Adoro, adora, adoram. Adorei, adorou, adoraram. Adorava, adoravam. Eu adoro essa música. Almoçar. Almoço, almoça, almoçam. Almocei, almoçou, almoçaram. Almoçava, almoçavam.
Eles sempre almoçavam juntos. Cobrar. Cobro, cobra, cobram. Cobrei, cobrou, cobraram. Cobrava, cobravam. Eles cobram muito. Colocar. Coloco, coloca, colocam. Coloquei, colocou, colocaram. Colocava, colocavam. Onde você colocou as chaves? Concordar. Concordo, concorda, concordam. Concordei, concordou, concordaram. Concordava, concordavam. Concordo plenamente. Cortar. Corto, corta, cortam. Cortei, cortou, cortaram. Cortava, cortavam. Você cortou o cabelo? Gostar. Gosto, gosta, gostam. Gostei, gostou, gostaram. Gostava, gostavam. E aí, gostou? Jogar. Jogo, joga, jogam. Joguei, jogou, jogaram. Jogava, jogavam. Quando era pequeno, jogava bola. Mostrar. Mostro, mostra, mostram. Mostrei, mostrou, mostraram. Mostrava, mostravam. Te mostro as fotos. Morar. Moro, mora, moram. Morei, morou, moraram. Morava, moravam. Meus pais moram lá. Olhar. Olho, olha, olham. Olhei, olhou, olharam. Olhava, olhavam. Olha meu carro novo. Tocar. Toco, toca, tocam. Toquei, tocou, tocaram. Tocava, tocavam. Você toca violão? Voltar. Volto, volta, voltam. Voltei, voltou, voltaram. Voltava, voltavam. A gente voltou ontem. Tomar. Tomo, toma. Tomam. Tomei, tomou,
tomaram. Tomava, tomavam. Você já tomou banho? So that was the first type of pronunciation we see in the present tense, where the pronunciation of the O changes from closed to open. The other type is where the pronunciation of the E changes from a closed E, which is like the E sound in say, to an open E, which is like the E sound in the word air. For example, with the verb começar, the E is pronounced with a closed E, but then it changes to an open E in the present tense forms below. Começo, começa, and começam. So just as a learning tool to help us nail the correct pronunciation, we're going to use this open E symbol to indicate that we need to pronounce it as E, as in air, keeping in mind that it's really spelled with a regular E. Once again, in the present tense, you have começo, começa, and começam. Comecei, começou, começaram. Começava, começavam. Eu comecei a aprender português ano passado. Esperar. Espero, espera, esperam. Esperei, esperou, esperaram. Esperava, esperavam. Espero que sim. Fechar. Fecho, fecha, fecham. Fechei, fechou, fecharam. Fechava, fechavam. Fecharam as lojas. Levar. Levo, leva, levam. Levei, levou, levaram. Levava, levavam. Te levo amanhã. Pegar. Pego, pega, pegam. Peguei, pegou, pegaram. Pegava, pegavam. Você pegou o metrô? The second group of verbs are those that end in ER. Here, you've got the ER verb endings for your reference. Aprender. Aprendo, aprende, aprendem. Aprendi, aprendeu, aprenderam. Aprendia, aprendiam. Você aprendeu inglês nos Estados Unidos? Entender. Entendo, entende, entendem. Entendi, entendeu, entenderam. Entendia, entendiam. Desculpa, não entendi. Vender. Vendo, vende, vendem. Vendi, vendeu, venderam. Vendia, vendiam. Eu vendi meu carro. Now let's take a look at ER verbs that have pronunciation changes. Comer. In the present tense, you have como, come, and
coming. So there's no change in the I form. Comi, comeu, comeram. Comia, comiam. Eles comem muito pouco. Correr. Corro, corre, correm. Corri, correu, correram. Corria, corriam. Eu corria todos os dias. Escolher. Escolho, escolhe, escolhem. Escolhi, escolheu, escolheram. Escolhia, escolhiam. Eu ainda não escolhi. Beber. Bebo, bebe, bebem. Bebi, bebeu, beberam. Bebia, bebiam. Eu bebia muito. Conhecer. With conheço, the regular C gets replaced by a cedilla. This is to preserve the soft C sound. Conheço. Because without it, it would be pronounced conheco. You'll see the spelling change with verbs that end in C-E-R. Conheço, conhece, conhecem. Conheci, conheceu, conheceram. Conhecia, conheciam. Você conhece o Cristiano? Crescer. Cresço, cresce, crescem. Cresci, cresceu, cresceram. Crescia, cresciam. Eu cresci em Los Angeles. Dever. Devo, deve, devem. Devi, deveu, deveram. Devia, deviam. Eu devia ter uns 20 anos. Escrever. Escrevo, escreve, escrevem. Escrevi, escreveu, escreveram. Escrevia, escreviam. Minha amiga escreveu um livro. Esquecer. Esqueço, esquece, esquecem. Esqueci, esqueceu, esqueceram. Esquecia, esqueciam. Esqueci de te falar. Parecer. Pareço, parece, parecem. Pareci, pareceu, pareceram. Parecia, pareciam. Parece que vai chover. Receber. Recebo, recebe, recebem. Recebi, recebeu, receberam. Recebia, recebiam. Você recebeu a mensagem? Then the third group of verbs are those that end in IR.
Here are the IR verb endings. Abrir. Abro, abre, abrem. Abri, abriu, abriram. Abria, abriam. Eu abri negócio. Assistir. Assisto, assiste, assistem. Assisti, assistiu, assistiram. Assistia, assistiam. Ontem eu assisti filme. Curtir. Curto, curte, curtem. Curti, curtiu, curtiram. Curtia, curtiam. E aí, curtiu? Decidir. Decido, decide, decidem. Decidi, decidiu, decidiram. Decidia, decidiam. Ainda não decidi. The next group of verbs are what we'll refer to as semi-irregular verbs. These follow the regular conjugation patterns for the most part, but have some sort of irregularity in the present tense, which you'll see highlighted in red. Conseguir. Consigo, consegue, conseguem. Notice the pronunciation change as well. Consegui, conseguiu, conseguiram. Conseguia, conseguiam. Você conseguiu terminar tudo? Dormir. Durmo, dorme, dormem. Dormi, dormiu, dormiram. Dormia, dormiam. Eu não dormi muito bem. Ouvir. Ouço, ouve, ouvem. Ouvi, ouviu, ouviram. Ouvia, ouviam. Você já ouviu aquela música? Preferir. Prefiro, prefere, preferem. Preferi, preferiu, preferiram. Preferia, preferiam. Eu prefiro comida brasileira. Sair. Saio, sai, saem. Saí, saiu, saíram. Saía, saíam. Eu saí com minha namorada. Sentir. Sinto, sente, sentem. Senti, sentiu, sentiram. Sentia, sentiam. Eu senti tanta dor. Ler. Leio, lê, leem. Li, leu, leram. Lia, liam. Eu leio quase todos os dias. Perder.
Perco, perde, perdem. Perdi, perdeu, perderam. Perdia, perdiam. Then we have the irregular verbs, which I like to call the dirty dozen. These are verbs that don't follow a lot of the regular conjugation patterns. Each one has its own unique set of conjugations that you'll just have to learn separately. Ter. Tenho. Tem. Tem. Tive. Teve. Tiveram. Tinha. Tinham. Eu tenho muitos amigos brasileiros. Estar. Estou. Está. Estão. Estive. Esteve. Estiveram. Estava. Estavam. Eu estou nos Estados Unidos. Ir. Vou. Vai. Vão. Fui. Foi. Foram. Ia. Iam. Fui para o Brasil ano passado. Ser. Sou. É. São. Fui. Foi. Foram. Era. Eram. Eu sou americano. Fazer. Faço. Faz. Fazem. Fiz. Fez. Fizeram. Fazia. Faziam. Ele sempre faz isso. Dar. Do, dá, dão. Dei, deu, deram. Dava, davam. Ele me deu um presente. Vir. Venho, vem, vem. Vim, veio, vieram. Vinha, vinham. Eu vinha aqui todo dia. Poder. Posso, pode, podem. Pude, pôde, puderam. Podia, podiam. Eu posso vir amanhã. Querer. Quero, quer, querem. Quis, quiseram. Queria, queriam. Eu quero aprender português. Saber. Sei, sabe, sabem. Soube, souberam. Sabia, sabiam. Eu não sabia que você falava inglês. Ver. Vejo, vê, vem. Vi, viu, viram. Via, viam. Eu vi o Marco ontem. Trazer. Trago, traz, trazem. Trouxe,
trouxeram. Trazia, traziam. Você trouxe o livro?